Não sabemos o dia e a hora que o Mestre irá voltar. Só sabemos que Ele vem a sua igreja arrebatar. Todos santos vestidos de branco, revestido de glória e poder. A igreja lavada e remida com o noivo irá viver. Preparemos como se fosse agora mesmo. O grande relógio marca a hora. A qualquer momento Jesus voltará e nos levará. Ele vem, prepare agora a sua candeia. Encha de azeite e acenda o fogo. A hora é chegada, Jesus voltará e nos levará. Que fizesse por mim, mostra agora minha tuas mãos. Resisti ao diabo, se mantendo calado, quando muitos o apedrejou. Em meu nome curou os enfermos, os meus dons você não enterrou. Entra agora